Júlia, hoje a gente vai aprender outra historinha. Jesus tinha 12 discípulos. Quantos discípulos? Um. 12 discípulos. Um dos discípulos se chamava Judas Iscariote. Como que era o nome? Judas Iscariote. Isso mesmo. Ele foi falar com um dos principais dos sacerdotes. Sabe o que ele disse? Mais uma. Quanto vocês vão me dar de dinheiro se eu entregar Jesus para vocês? E sabe quanto que eles deram para Jesus, para Judas? 30 moedas de prata. Quantas? 30. E aí depois disso, Judas ficou esperando um momento para que ele pudesse entregar Jesus. Isso foi uma traição. Foi legal o que Judas fez, filha? Não, né? Por que não? Por que não? Porque ele queria entregar Jesus para as autoridades. Iam machucar Jesus. Isso é legal? Não. Nem um pouco, né? Tadinho de Jesus. Então vamos recapitular? Quantos discípulos Jesus tinha? 12. E como chamava esse discípulo que traiu Jesus? Judas. Como que chamava o discípulo que traiu Jesus? Judas o quê? Judas Iscari? Tá. Judas Iscariotes. Como chamava? Judas Iscariotes. Quantas moedas ofereceram para Judas? 30. 30. Para quê? Para ele entregar quem? Para Jesus. Para entregar Jesus. Doze, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, qual que é o último? 30! Quantas moedas? 30!